Esculpido em mármore de Carrara por Anatole Calmel, este grupo escultórico presente na sala do Senado tem ao centro um medalhão com o busto em perfil da Rainha Dona Maria II. Circundado de ramos de louro e de carvalho e encimado pela coroa real, o medalhão de Dona Maria está ladeado de duas figuras alegóricas. A maternidade, apresentada por uma mulher com duas crianças ao colo, é impossível alusão às múltiplas maternidades da rainha que sucumbiu ao 11º parto, e a sabedoria, representada pela deusa Minerva com os atributos mais comuns, o elmo, o escudo com a cabeça de górgona e o ramo de oliveira. A deusa Minerva resulta de uma apropriação parcial das qualidades da deusa grega Atena, perceptível através da correspondência iconográfica ao nível dos atributos bélicos e da atribuição de uma outra qualidade, a sabedoria. Explica-se assim a relação entre a representação da deusa Minerva como deusa da sabedoria e de Dona Maria II, também conhecida pelo cognome a Educadora. Filha de Dom Pedro IV e mãe de Dom Luís I, também representados na sala do Senado, Dona Maria II, a educadora, foi proclamada rainha em 1834, formando-se o primeiro governo após a restauração da Carta Constitucional. Acompanhe a terceira e última parte deste vídeo em parlamento.pt.